Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Olha aqui a cara de felicidade de quem está indo para casa agora. Estou aqui esperando o elevador. E vou para casa, gente. Vocês que têm me acompanhado naquele vídeo na estrada, que eu estava indo para a praia, agora eu estou indo para minha casa. Consegui pegar o carrinho. Pegou? Pessoal, olha a carinha aqui de felicidade de quem está indo para casa ver as pitoquinhas. Sim, ver a Valentina e a Catarina. Fiquei uma semana fora, coraçãozinho ficou apertado, morrendo de saudade dessas meninas. Mas já tô aqui no carro indo para casa e eu quero filmar para vocês a reação delas assim que eu chegar. Tô tão ansiosa assim quanto vocês. Tá certo, meu filho. Logo, logo você vai ver só. Deus sabe a hora. Do nada, vou passar uma coisa. Tá insistindo, tá batalhando. Tá? É, não pode desistir, né? Pode tem que postar tem, sempre. Que tem, que hoje em dia, às vezes, que você pensa que aquela pessoa tá dando um apoio moralmente, ela assim, nossa, mas você tá se destacando. Às vezes tem pessoas assim. Sim, tem às vezes pessoas que não te seguem, falam não. Sei, não, é, acha que tá te apoiando, mas não, estão jogando pedra pra você sair fora, né? Assim não dá nada. Às mas vezes... vai firme, filho. Perante Deus, ele sabe de todas as coisas. Eu mesmo sou um tipo de pessoa assim. Se eu vejo alguma coisa que algum amigo meu faz, algum conhecido, alguma pessoa faz que ele quer crescer e busca ajuda, eu sempre vou lá. Ah, eu gosto, eu gosto de ver a pessoa se destacar. Ah, comprou um carro melhor que tinha? Parabéns. Comprou um apartamento melhor do que tinha? Melhor ainda. Deus abençoe. Cara, você tem que ter coração bom. Tem. Mas não é todos. Não. Então, se você pode fazer coisas boas, por que não fazer? Sim. E vai cair pedaço se ajudar alguém? Nada. E tem muitas pessoas não viram inscrito no seu canal com medo. Não, ela vai ficar se achando, vai que dá certo. Mas tem são que pensamentos estar... pequenos, mas são né? pensamentos pequenos. Pessoal, acabei de descer ali do carro, né? O motorista veio me trazer em casa. Agora estou chegando. Quero só ver a reação. A moça que cuida delas falou, mandou mensagem para mim, falando que elas acordaram bem cedinho hoje e estão super ansiosa me esperando. Quero ver se eu consigo filmar para vocês a reação dessas gurias. Ai, meu Deus, eu também tô tão ansiosa para ver elas. Que saudade, que saudade. Tenho acompanhado ela pelas câmeras, né? A gente tem câmera em casa. Daí eu consigo falar com elas pelas câmeras e consigo ver elas. Mas elas não conseguem me ver, só conseguem me ouvir. Mas é tão gostoso, elas ficam doidinhas na frente da câmera. Não vim gravando vocês! Cadê meu bebê? Ei! Cadê o abraço da mamãe? Não vim aqui, mamãe! A mamãe abraça o bebê! É tanto ciúme, né? Ai, meu Deus, e o bebezinho da mamãe? Eu tô vendo a tatuagem aqui no braço! É o Hot Wheels? Gente, elas fizeram um colar ali atrás da porta, né? Uma árvore do crescimento e elas estão ansiosas para mostrar para mim. Vou ver, né?
Sabe o que essas mocinhas aprontaram? O quartinho dela já tá aqui arrumadinho. Tudo bonito. Meu Deus do céu! Que coisa linda! Tem até macaco! O que mais tem aí nessa árvore do crescimento? Tem borboleta, tem outra borboleta, tem batinha, tem coração, tem duas... Vai lá, Cata, mostrar com a mana! Tem até coruja! Coruja aqui! E a Valentina tá aqui, olha! Deixa eu ver o tamanho da Cata, Vale! A Catarina tá aqui no 90! Eita, que coisa gostosa da vida de mãe! Eu achava que a Cata tava em 2 anos a minha princesa Catarina tem, 2 anos. Não, e a Valentina tem quanto? 5 anos. Quanto é 5 na mão? Mostra pra mãe. Valentina? 5 anos. Valentina no quarto? Olha o que a mamãe fez pra elas, uma bailarina e um saci pererê, né? Tá preso na garrafa pra ele não ficar fazendo traquinagem aqui em casa. A gente prendeu, a mamãe prendeu na garrafa pra ele não aprontar com os brinquedos da Catarina e da Vale. Quero abrir. Ué, Vale, deixa ele preso, senão ele vai sair pulando aí pela casa. Deixa eu ver a bailarina, Cata. Que linda bailarina. Eu trouxe o desenho do Saci para elas pintarem. As meninas lá no meu serviço também pintaram o desenho do Saci. Fizeram o Sacizinho na garrafa. Eu até fiz um Sacizinho na garrafa, trouxe pra elas. E vamos fazer aqui com elas também um Saci preso na garrafa. Elas estão pintando. Olha a mãozinha da Catarina, gente. Que coisinha mais linda. Coordenação motora que ela tem. E a Valentina, né? Olha só que lindo que tá ficando o desenho da Valentina. Lindo, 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 Vale, parabéns. Todas vocês estão de parabéns. Ó, preto. E eu fiz 5. Então, eu fiz 5. 5? Você fez o número 5? Uhum. Ficou muito bonita a sua pintura então, de 5 anos, então eu fiz 5 aqui. E o que, que você escreveu ali em cima? Deixa eu ver. Escreveu Escola dos Sonhos, Valentina e a data, dia 15/9/2021. E cadê o desenho da Catarina? Esse foi o desenho que a Catarina pintou, ela não quer mostrar, ela foi lá dentro, não quis mostrar o desenho. Então eu vim aqui filmar pra vocês verem. Catarina tem só 2 anos e olha que lindo que ficou. Apareceu! Mostra aí o desenho. Ai, meu Deus, muito lindo o seu desenho. Pintou super bem para uma criancinha que só tem 2 anos. Bebê tchucu-tchucu da mamãe. Pessoal, estar em casa é muito bom, ainda mais na companhia dessas duas aqui. A gente faz muita bagunça, a gente faz trabalho em equipe juntas. Elas me ajudam nas atividades domésticas da casa.
São ótimas ajudantes, gente. Vocês não têm noção. Eu amo esse momento de estar em casa com elas. Ficar assim, grudada, né, Vale? A Vale tá aqui, deu um ataque de soluço nela agora. Né, Vale? Vou dar um susto na Vale pra passar o soluço. Diz que se der um susto, o soluço passa, né? Mas, Valentina, levanta a mão pra cima, assim, atrás da cabeça, as duas mãos. Que assim também ajuda o soluço passar, vai. Então, gente, esse foi o nosso vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, curtido esse momento, porque eu estou amando estar em casa com elas. Gente, não tem nada melhor do que a casa da gente. É maravilhoso. Nossa, soou até poético. Nada melhor do que a casa da gente, Ah, então, galerinha, pra nos ajudar, deixa aí aquele seu joinha, o seu like, ativa o sininho de notificações, se inscreva no canal. Assim vocês não vão perder nenhum de nossos vídeos. E eu vou ficar aqui, ó, aproveitando essa meninada aqui, ó. Aproveitando, porque hoje chuva o dia todo aqui. Chuva desde da hora que saímos da cama, tá ainda chovendo. Então a gente tá assim, ó, de pijama, só na Netflix, pipoca, biscoito, ó. Fazendo aquele dia da preguiça aqui em casa. Ficam aí com um super beijo e um super abraço. Fui! Te vejo no próximo vídeo!